ordem, Marshall. Pegue a estrada embaixo do penhasco. Eu e o Chase vamos subir até a Prefeita Goodwin. Entendido, Ryder. Aquela águia não me parece muito feliz. Ainda bem que a Sky não está aqui. Ouvir aquela águia não a deixaria feliz também. Chase! Ryder! Rápido! A pobre galinheta está tão preocupada! Não se preocupe, a patrulha canina está aqui. Chase, abaixe o seu guincho. Vamos enganchar na mochila para garantir que ela não caia. Sim, senhor! Ryder! Guincho! Agora nós vamos pescar uma galinha. Bem no alvo, Ryder. Minha nossa! Uh-oh. Marshall, suba até a galinheta e prenda a mochila na corda do guincho. Tô indo, Ryder. Subir escada. E subindo, Marshall. Oi, galinheta. Vamos te salvar num piscar de olhos. A mochila já tá presa, Chase. Subir! Guincho! Galinheta! Peguei ela! A galinha aterrissou! Galinheta, isso faz cócegas. Que maravilha! Marshall, você é um herói! Ótimo trabalho, Marshall! Pode subir! Também vou precisar do Chase. Seu megafone e seus cones vão ajudar a juntar os porquinhos e use sua rede para capturá-los. O Chase está no... Desculpa! Espera, Chase! Deve ser minha alergia atacando. Vamos descobrir logo. Termômetro. Diga Chase, você tá resfriado. Desculpe, Chase. Você precisa se cuidar. Teremos que fazer esse resgate sem você. Zuma, use a sua boia. Caso os porcos do fazendeiro Uau acabem no riacho, vamos precisar de você para trazê-los de volta. Eu estou pronto pra... Achim! Diga! O Zuma tá resfriado também. Pra melhorar, melhor eu descansar. Marshall, preciso de você pra cuidar dos filhotes dodóis. Vou ver se a Kate pode vir ajudar. Agora bebam toda essa canja. Vão se sentir bem melhor. Obrigada, Kate. Achim! Ryder! Oi, Marshall. Preciso que ajude o Rock. Ele não tá se sentindo muito bem. Mais um filhote doente? Já tô a caminho. Oi, Marshall. Tô me sentindo um pouco... doente? Precisa de líquido e de descanso. Vamos lá. Obrigado. Mas quem vai consertar a cerca? Viu? Ei, sai! Quer parar de me seguir? Bom trabalho, Alex. Todas as tábuas estão no lugar. Agora vamos tirar isso daqui. E você vai direto pra casa, Rock. Tem um pote de canja de galinha esperando por você. Obrigado, Marshall. Oi, Ryder. Estamos todos... Você também não, Marshall. Eu também. Filhotes, é só repousar pro resfriado passar. Assim. Achim. Mas que ótimos filhotes. Tá por aí. Estou posicionado, Ryder. Te vigia. Óculos de visão noturna. Tudo limpo. Bom trabalho, espião Chase. Eu vou checar os outros filhotes. Câmbio e desligo, Ryder, senhor. Ventosas!
intruso seguindo o Ryder. O Chase está no caso. Tirolesa! Eu peguei um fantasma! O quê? Um fantasma? Um fantasma? Será? Filhotes, não! Sou eu, o Ryder! Ah, não! O fantasma pegou o Ryder! Não, Rubble! O fantasma não me pegou! Foi a armadilha! Desculpa, Ryder! É que eu vi uma coisa te seguindo! Era eu! Tá tudo bem! Vocês só estavam tentando ajudar! Então vamos voltar à busca? Vamos! Ouviram isso? É o monstro do remeleixo dos filhotes! Melhor eu ir lá dar uma olhadinha. Era mesmo um fantasma! Isso realmente é um mistério! Eu preciso de todas as patinhas no caso! Sky, Zuma, Marshall, me encontrem nos fundos! Desculpe por acordar vocês de novo, filhotes, mas eu preciso de todos... Ei, cadê o Marshall? O fantasma pegou ele? Provavelmente ele ainda tá dormindo. Vamos olhar na casinha de cachorro dele. Ryder, olha! O fantasma? Isso não é um fantasma. É um Marshall. Olá! Terra chamando Marshall. Pra onde ele vai? Filhotes, parece que o Marshall é sonâmbulo. E agora tá sonambulando de skate. Isso não é bom. Chase, vamos lá! Ele não anda de skate tão bem quando tá acordado. Marshall, é o Ryder! Acorda! Chase, sua tirolesa! Ótima ideia! Tirolesa! Peguei ele! Perdi ele. Zuma, eu preciso de você nas docas. Não se preocupe, eu tô bem aqui. Uau, que manobra maneira! Eu tava tendo esse sonho maluco em que eu... tava surfando numa baleia! Oh! Socorro! Oh-oh! Aguenta firme, cara! Boia! Não se preocupe, Marshall. Você está a salvo, seguro e acordado. Ah, tudo bem. Valeu, Zuma! Eu tô bem. Ryder, Chase, o que foi? Nós descobrimos quem era o monstro do remeleixo dos filhotes. Quem? Você. Você estava sonambulando. Sonambulando? É por isso que as minhas pernas estão tão cansadas de manhã. Não se preocupe, Marshall. Mesmo quando um filhote da Patrulha Canina está em apuros, ele só precisa latir... ou roncar. Por ajuda. Marshall. Os pinguins podem não se sentir muito bem depois de ficarem nesse calor. Eu preciso que você cheque a temperatura deles e os refresque. Pronto pra um resgate! Isso aí! A Patrulha Canina tá com tudo! Patrulha Canina! Marshall! Patrulha Canina! Patrulha Canina! Oi, Ryder. Oi, Patrulha Canina. Oi, Alex. Pra que lado foram os pinguins? Eles foram por ali, e por ali, e por ali. Aí depois o vovô fez... Uou! Isso. Cuidado, Ryder. Tem gelo e caixas de peixe vazias por toda parte. Nós podemos usar uma parte desse gelo pra resfriar os pinguins. Vamos colocar esses cubos de gelo atrás da sua ambulância. Entendido, Ryder.
Chase, use seu drone para encontrá-los. O Chase está no caso. Muito bem, pinguim. Vamos ver como você tá. Termômetro! Abre a boca. Com a temperatura um pouco alta. Pega isso, pinguim. Vai te ajudar. Bom trabalho resfriando o pinguim. É o drone. O que será que ele achou? Esse é o primeiro cowboy que eu vejo usando smoke, Ryder. Tá na hora de juntar os pinguins. Quero ver quem vai rebater essa. Assim? Eu pego! Eu pego, eu pego! Na verdade, eu que vou pegar. Foi mal, cara. Oh, bebê baleia quer brincar. Desculpa. Quem sabe mais tarde? Eu pego essa aqui! Nada além da rede! Eu disse que pegaria!